Salve, salve família, bom dia, boa tarde, boa noite. Quem tá falando aqui é R. Costa. Primeiramente, queria agradecer a Deus por tudo na nossa vida, na vida da minha família e na vida da família de cada um de vocês. Que Papai do Céu proteja vocês, tanto na ida e na volta para casa. Família, queria falar de um assunto muito sério que está acontecendo aqui em Brasília. O que aconteceu comigo na hora que eu vinha do serviço, na hora que eu vinha do serviço para casa com a minha esposa. É em relação à faixa de pedestre. Nós, que anda no dia a dia, tanto a gente anda no trânsito, e a gente também somos pedestres também, a gente tem que ter muito cuidado. Aqui em Brasília está tendo muito acidente. É o pedestre que não dá o sinal de vida na faixa, o motoqueiro que não respeita o pedestre, o motorista de ônibus, caminhão tal, que não respeita. Está tendo muito, muito isso mesmo aqui em Brasília. E a gente queria só falar um detalhe só. Vamos dar o sinal de vida, o pedestre, eu, você que está aí. Na hora que for passar na faixa, vamos dar o sinal de vida. E nós que também somos condutor de carro, moto, essas coisas, vamos também respeitar o pedestre também. Quando dá o sinal de vida, vamos parar. Então é isso aí, família. Vocês acompanham o vídeo que vocês vão ver que eu não vi a Fia de Deus. Eu tomei um susto, que quando o caminhão saiu da minha frente, me deu a visão totalmente da frente. É aí que eu vi a mulher, a filha de Deus lá na frente lá. Mas graças a Deus, a gente não aconteceu o pior. Eu tentei desviar. Graças a Deus, nessa hora, Paizinho do Céu conduziu a moto e a gente desviou dessa filha de Deus. Então é isso aí, família. Acompanhe o vídeo, deixa aquele joinha, se inscreve no canal que não foi inscrito. E a gente só tem a crescer e agradeço a cada um de vocês, beleza? É nóis, fica com Deus, tchau e obrigado, Paizinho do Céu, sempre!